este chão está aqui. Ah, de repente saiu o som. Hã? Estou com a barriga cheia. Como se vê lá. Vais por aqui. Sim. Grande, né? Olha, diz olá para o Brasil. Diz olha, eu tô pai. Reclama lá, diz. Olha, reclama. Não quer reclamar? Não? Tem vários, sempre teve. Bem fixe. Olha lá, estava nublado, a chover de repente. Parece tropical já. Né? Algarve outro nível. Tchau. Uau, vê lá, abriu o tempo. Quem é a mãe? Está tudo bem aí? Sim. Estou a filmar. Uau, tá fixe.
Por aqui. Por aqui. Vamos lá até lá ao fundo. Bom dia. Bom dia. Objeta. Objeta. Objetinho. Subir pegar uma água pra ele. Bora, filho. Queres comprar água? Tem aí, no meio do mercado. Queres agora? Olha isto. Está muita gente a caminhar. Bora! Lá novembro, como é que tá? É? Novembro. Algarve é assim. Tem esta opção aqui para estabilizar quando tu andas. E olha lá as ondas, ei, olha lá, e olha lá que ondas grandes! Já viste as ondas? Ih, caraças! Para o surf está demais! Grandes ondas! Uau! É só até ali, não pode ir muito. Tia.
Olha lá. Cuidado, não vai muito, não vai muito que isso pode vir. Vai estar só aqui. Depois vai se molhar a bola toda. Como é? É forma. É uma dica. Tem que ser. Bom, é bom. Olha lá as ondas, coisa grande. Uau! Nunca vês caminhar até aqui, lá fundo. Boa fixe, parece lá fundo. Isso é boa fixe. Nunca vês cá? Ah, olha para ele. Não. Está, na hora, está dentro de ti, mano. Isto aqui é uma zona. Tens que ir. Que é a zona mais conhecida para caminhar. Vai lá ao fundo até o farol, é, mas... Tem lá o outro também lá ao fundo, nos ferragudos. Cuidado. Arrebentamento, cuidado. Olha, olha a água aqui. Estás aí muito para aqui, vem para aqui. Olha, olha o mar, olha, olha a onda, olha a onda, olha. De repente tem umas ondas fixas. Hã? Já viste? Para quem sabe. Queres o quê? Queres o quê? Já. Ah!
Bora. Cash? Era boa assim, uma grande, para te molhar. Fazer um filme, uma filmagem boa. Tão bom, queres? Hã? Queres assim, uma grande? Hã? O que é que tu achas? Então, e vais ficar aqui à espera de caminhar? Calma, calma. Olha aqui. Bora. Bora. Já está a acalmar. Caminhada de domingo. Minhas caminhadas. Pode tirar a Letícia do carro, tira-te aqui do carrinho. Então levanta, levanta para ele ter uma foto. Olha. Tata. Espera, toma ligar. Hã? Filmou? Não, não filmei.